Agora mostra aí. Isso, ótimo.
postura, Dan. Passada. Queima o quadril e passa, Dan. Postura para não te raspar aí, Dan. Postura, Dan. Ah, Dan, dá o coice aí, passa agora. Não, tá no ar. Lá, Dani, briga pra passar essa guarda aí. Ganha vantagem aí. Vai, vai, postura, Dani. Não sobe não, o cara vai te raspar. A pegada aí, professor. A pegada aí, professor. Soltou. Pelo no chão, Dan. Finaliza aí. Abaixa o quadril, Dan. Abaixa o quadril, Dan. Tá
guarda, eles vão passar a guarda, André. Postura e passa a guarda. Thank you.